Gostaria de saber onde foram entregues os materiais para o campeonato do Distrito de Barnabé. Materiais? Eu não sei onde foi entregue. Possivelmente na prefeitura, com certeza. O que foi entregue de material ao senhor para o campeonato? O que foi entregue foi o que eu entreguei no próprio dia do campeonato. O que seria? Pode falar, por favor. Entreguei troféu e medalhas. O senhor entregou troféu e medalhas. Tu me disse que tu não sabe que medalha foi entregue, é isso? Eu não disse que eu não sei que medalha foi entregue. Eu disse que foi entregue troféu e medalhas. Não quanto custa. Tá. Então, esse material que o senhor disse que entregou, quem entregou ao senhor? Peguei na prefeitura, pedi para que o chefe de divisão Ayrton fosse à prefeitura e entregasse o material necessário para a finalização do campeonato. Então o senhor pegou da mão do senhor aí o seu funcionário, é isso? O Ayrton pegou o material necessário para fazer as premiações. O senhor está falando material necessário, que material necessário é esse? Medalhas e troféus. Foram pegos aonde? Na prefeitura. As bolas? As bolas foram entregues direto no departamento de esporte. Quem recebeu? O chefe de divisão, Ayrton. O senhor fazendo parte da Secretaria de Esporte e Turismo, o senhor poderia me dizer quanto custa um troféu simples? Pequeno, médio? Troféu pequeno tem a partir de R$8 até R$1.400. Gostaria que o senhor dissesse a sua condição. Qual foi a forma de divulgação do campeonato do Distrito de Barnabé? Como foi divulgado? Nós tivemos praticamente através de faixas, né? Nós tivemos faixas para abertura de inscrições e tivemos faixa também na finalização, tivemos sonorização no início do campeonato, tivemos também no final também convidando. Inclusive foi encerramento no aniversário da cidade. Faixas, o que mais? Faixas e divulgação sonora. Onde foram feitas as faixas? Geralmente quando a gente pede a faixa, a gente solicita ao assessor de comunicação, que ele elabora o modelo para seguir os padrões do governo e do evento, né? E posteriormente ele faz cotação ou solicita para o Fábio ou o Mauro Silva. Geralmente são as duas pessoas que prestam serviço à prefeitura no município. Quanto à divulgação sonora? Empresa de som, não sei exatamente o nome, eu sei que circulou pela cidade, mas eu não sei o nome da empresa. Então, mas como que foi feito essa contratação dessa pessoa? É feito também pela prefeitura. Quem fez? Não sei te responder o nome. Secretaria de Administração. O senhor tinha alguma ligação com o proprietário da divulgação de som? Não. O senhor não conhece? Eu não sei quem fez.
Gostaria que o senhor me falasse sobre a premiação. Por que foram recusados os uniformes? Esses são dois uniformes, né, que estavam no projeto. Esses dois uniformes foi marcado uma data de entrega. Nós estivemos lá em frente à subprefeitura do Barnabés, junto com o vereador Cássio, acho que o vereador Dimas estava presente, a prefeita Maria Serrana, assessora do deputado Pedro Ângelo e outros, né, quando nós fomos entregar esses jogos. E nesse dia apareceu só o pai de um dos líderes do time, né? Então tornou-se inviável entregar nesse dia lá. Aí voltou todo mundo para suas casas e marcamos uma nova data para ser entregue. Essa nova data foi marcada para um dia no final da tarde para ser entregue na prefeitura. Nesses dias eu não estava presente, mas eu fiquei sabendo que houve uma recusa, segundo informações, que o material não era de boa qualidade. Isso, recusa por parte dos dirigentes. Foi o senhor que comprou esse uniforme? Não. Quem foi? Não conheço. O senhor sabia que os valores pagos pelos uniformes correspondem a materiais de qualidade e não os que foram entregues, depois devolvidos pelas equipes? Eu não sei se o valor é presente, mas eu não vi, não sei a questão de valor ser baixo ou alto, eu não sei responder. Na sua secretaria, quantos campeonatos de futebol o senhor já organizou no município? No município? Acredito que não tem um número exato, mas acredito que mais de 10 campeonatos, mais de 15 campeonatos, talvez. Mais de 10? Mais de 10. Qual é o custo do campeonato municipal hoje? Depende do campeonato. No campeonato de vôlei, por exemplo, a gente acaba gastando um valor aproximado de uns R$ 1.500, R$ 2.000. O campeonato municipal do ano passado, por exemplo, ficou próximo só de árbitros, mais ou menos 20 e poucos mil reais só de árbitros. Isso do ano passado, né? Então varia bastante o preço do evento. Como o senhor mesmo disse, fica em média aí pelo que o senhor falou, um campeonato municipal com muito mais equipes fica aos R$ 22 mil, mais ou menos. É isso? Só voltar a repetir, ficou o último em 20 e poucos mil reais de árbitros. É diferente de um campeonato qual teve outras despesas e outras. Quanto o senhor paga o árbitro em Jutiba? Eu não pago o árbitro. Então o senhor não faz nada na sua secretaria, o senhor não sabe nada, não paga nada. É o senhor que está dizendo. Não sabe o que acontece, não sabe quem comprou, não sabe quem trouxe. O que o senhor faz realmente na sua secretaria? Tudo que a prefeita determina. Nesses campeonatos, quantos troféus, um campeonato simples, quantos troféus e medalhas costuma utilizar no campeonato? Depende do campeonato. Tem campeonato que a gente premia até o quinto lugar, tem outros que a gente tem também os atletas, os artilheiros, o mais vazado, o menos vazado, o goleiro, não temos. Depende do campeonato e do que a comissão na hora resolve premiar. Então, vamos voltar então, depende do campeonato. Vamos voltar no campeonato do Distrito dos Barnabés. Foram premiados primeiro e segundo. Primeiro e segundo lugar, goleiro menos vazado, artilheiro, revelação e teve mais uma outra categoria. Ótimo. Então, quantas medalhas foram utilizadas lá e quantos troféus? Foi solicitado.
engano, que foi entregue naquele momento, naquele dia, acredito que 50 medalhas, e acho que uns 5 ou 6 troféus nesse dia. Nesse dia. O senhor acredita que possam ter sido usadas 330 medalhas e 80 troféus no Campeonato Distrito de Guarabé? 80 troféus, eu nunca ouvi falar de 80 troféus. O senhor nunca ouviu falar? De 80 troféus, não. Mas na nota fiscal está aqui, 330 medalhas e 80 troféus, então, para... Eu não conheço esse número de 80 troféus. O senhor pode me mostrar, por gentileza? Depois a sua advogada terá acesso. Então, como pode, então, um campeonato onde, no máximo, seriam premiados 3 equipes, utilizam uma grande quantidade de material, visto que o certo seria 3 troféus para as equipes e 10 troféus para os atletas individuais e 66 medalhas. O que o senhor tem a dizer? Os troféus foram entregues, as medalhas foram entregues, todas as equipes receberam. O senhor tem a dizer? Os 80? As 330? O senhor não me mostrou a nota dos 80, pois quando o senhor mostrar para o advogado os 80, eu acredito que não seja esse número, então depois eu posso responder sobre o assunto. Yeah, it's a tough one.